Bom, presidente Bolsonaro ataca a democracia. Vamos fazer um teste. O presidente Bolsonaro mandou prender alguém? Não. O presidente Bolsonaro já mandou censurar alguém? Não. O presidente Bolsonaro já mandou retirar algum conteúdo de redes sociais de alguém? Não. O presidente Bolsonaro já mandou bloquear as contas bancárias de alguém porque não gostou de uma opinião? Não. O presidente Bolsonaro já mandou apreender celular e computador de pessoas por causa de uma conversa no grupo de WhatsApp? Não. O presidente Bolsonaro já mandou incluir alguém em um inquérito por causa de uma conversa ouvida em uma mesa de bar de um clube de São Paulo? Não. Quantos deputados o presidente Bolsonaro já caçou? Nenhum. O presidente Bolsonaro já criou o crime de opinião? Não. O presidente Bolsonaro já mandou suspender operações policiais em algum estado da federação? Não. Bom, onde está o ataque do presidente Bolsonaro à democracia? Essa é a pergunta que os brasileiros precisam fazer. Uai, seu app de vídeos curtos.